Esse, se eu achar que é legal pra minha família. Esse aqui, se eu amei a piscina. Esse aqui, quero as chaves, tipo, agora. Esse aqui, tô apaixonada. Esse aqui deve ser caríssimo, porque é tão maravilhoso que deve ser caríssimo. É isso? Esse é pra investimento. Ah, investimento, entendi. E esse aqui é sucesso da estação. Pronto. Achei bom, pesado, robusto. Ai, que lindo. Ai, tô com medo de usar o primeiro, porque depois aí se eu falar tô apaixonada e depois tô apaixonada por outro. Posso repetir? Pode. Tcharam. Este. Ai, gente, que delícia fazer compras assim, né? Tipo, vai no restaurante e tem um menu, um cardápio do que tu quer comer. Ai, eu vou ver qual apartamento que eu quero. Olha, piscina legal. Área de massagem. Esse aqui é babado, que vai ter um parque exatamente em frente ao empreendimento. Esse é a família. Esse aqui eu abro e já diz a seguinte frase. A expressão máxima da sofisticação na cidade. Não preciso nem abrir, já achei sucesso, já apaixonei, já acho que dá pra família, já quero a chave e imagino que a piscina deva ser um babado.